TAP. Agora, go ahead. Haveria alguma possibilidade agora na saída de... outra vez, se fosse possível, por causa do vento usar a pista 05? Com certeza. O vento, neste momento, 250 com 6 nós. Autorizado por Lisboa, via chega no ano de Zubo, inicialmente a nível de voo 60. Socorro, 4421. 05, chega no ano de Zubo, nível de voo 60, 4421 no Socorro, para 1688. Não, 1688, sendo dito correto, eu disse pronto, tem correto para nós. Obrigado. Papa Julia, tudo bem, when ready for departure. Ready for departure now, is it 37 Papa Julia? TV 37 Papa Julia, so that Roger, wind 250.06 knots, runway 05, clear for takeoff. Clear for takeoff, runway 05, is it 37 Papa Julia? Passengers for TAP Air Portugal, flight 1688 to Lisbon. Boarding please at gate 7. Senhores passageiros da TAP Portugal, membros da Star Alliance, dá-vos as boas-vindas a bordo do nosso voo para Lisboa. Para vosso conforto e segurança, pedimos favor de colocar a bagagem identificada com a etiqueta vermelha desta cadeira da frente, assim como outras pequenas dimensões, exceto nas filas das saídas de emergência, primeiras filas. A restante bagagem deverá ser colocada dentro das bagageiras. Good evening, ladies and gentlemen. TAP Portugal, a Star Alliance member, would like to welcome on board our flight to Lisbon. For your comfort and safety, please stow the luggage labeled in the red tag and other small items under the seat in front of yours, except for the emergency exits in every first rows. The remaining hand luggage should be placed into the overhead compartments. Portable electronic devices must be switched off or set to implement mode equipment setting. From the time the cabin doors are closed, all electronic equipment placed in overhead compartments must be switched off. Bluetooth function must be deactivated for takeoff, approach and landing. Additionally, passengers also reminded of needed to alert immediately the cabin crew when a device is damaged, hot, produces smoke, is lost or falls into the seat structure. If you need any assistance, please contact your cabin crew or consult a message. Só tripulação, portas em arm de cross-check. Senhores passageiros, o regulamento internacional para este voo prevê uma desinsetização do interior do avião antes da descolagem. O produto utilizado está recomendado para ser usado no avião e não constitui o risco para a saúde. Obrigado. Ladies and gentlemen, the international regulation requires the cabin to be disinfected with a non-toxic spray before takeoff. The spray is recommended to be used inside the aircraft and will not affect your health. Os passageiros e equipamentos eletrónicos devem permanecer desligados durante todo o voo, exceto a função modo equivalente, todos os equipamentos eletrónicos com caixa de bagageiros devem ser desligados. A função Bluetooth terá de estar desligada durante a descolagem para a simulação de interagem e informamos ainda que não é permitido tomar no avião em clientes e gases eletrónicos. Chamamos a vossa atenção para as demonstrações de segurança. Obrigado. Ladies and gentlemen, portable electronic devices must remain switched off for separate mental equipment settings. During the entire flight, all electronic equipment placed in all seat compartments must be switched off. Bluetooth function must be deactivated for takeoff and approach and landing. We also found that smoking is not illegal in electronic cigarettes. We draw your attention to the safety demonstrations. Thank you. Por favor, veja como fechar, ajustar e abrir o cinto de segurança. Enquanto sentado na descolagem, aterragem, sempre no sinal de apertar o cinto estiver ligado, tenha o cinto de segurança apertado. Please watch out fast and adjust and open your seatbelt. Keep your seatbelt fastened while you are seated when take off, landing and whenever the fastened seatbelt sign is on. Neste avião existem 8 saídas de emergência, todas devidamente assinaladas. 2 portas na retaguarda, 4 janelas sobre as asas e 2 portas na frente. O recurso para estas saídas está assinalado por faixas refletoras. Para mais informações, incluindo a operação das saídas de emergência e mais auxiliares de evacuação, solicitamos a leitura do bilhete de segurança que se encontra nas bolsas das cadeiras. In this aircraft, there are 8 emergency exits clearly signed overhead. 2 rear doors, 4 windows over the wings and 2 front doors. Emergency lighting.
Law 11, F mark, and do help find your way to the exits. For additional safety information, including emergency exit location and evacuation procedures, please read the safety car locator easy pocket for the view. Vamos agora mostrar o uso das máscaras de oxigênio. As máscaras de contas de comprimento desce no vosso lugar. Em caso de despressurização, caem automaticamente. Nessa altura, puxe a máscara, aplique-se o nariz e a boca, ajuste elástica à volta da cabeça e respire normalmente. Os passageiros, após colocarem e ajustarem as suas máscaras, devem puxar e colocar máscaras nas crianças que viajam perto de si. We'd like to show you how to use the oxygen mask and isolate equipment compartments above your heads. If the cabin air system should fail, oxygen masks will be automatically released. In this case, pull the mask towards you, place it over your nose and mouth, adjust the elastic band to secure it, and breathe normally. After placing and adjusting your own mask, also pull down and apply a mask on any child sitting next to you. Estou a mostrar-vos o uso do colete de salvação. Quando encontras dentro de uma bolsa debaixo dos vossos lugares, deixe-se passando a abertura pela cabeça. Ajuste à volta da cintura. Enche automaticamente, puxando o cordão com pega vermelha. O colete, depois de insuflar, também pode ser usado com boia. Os passageiros não devem encher o colete ao abandonar o avião. A leitura de folhas de segurança completa todas estas indicações. Obrigado. Would like to show you how to use the life jacket. There's the life jacket, set a pouch under each seat. Place it over your head. Adjust it around your waist. For the life jacket to inflate automatically, pull the red tag. The jacket when inflated may also be used as a floating device. Inflate your life jackets only when leaving the aircraft. Please read the safety card. Thank you. Senhores passageiros, o comandante João Francisco e toda a tripulação apresentam-se em nome da TAP Air Portugal, membro da Star Alliance, as boas-vindas a bordo do nosso voo TP1688. A nossa viagem para Lisboa durará 1 hora e 35 minutos. Pedimos que apertem os cintos de segurança, endireitem as costas das cadeiras, levantem as mesas e abram, por favor, as cortinas das janelas para a descolagem. Por razões de segurança, as luzes da cabine serão reduzidas antes da descolagem. A TAP Air Portugal e Codeshare com os seus parceiros Star Alliance e a SATA desejam-vos uma viagem agradável. Obrigada. Good evening, ladies and gentlemen. Captain João Francisco and the entire crew, on behalf of TAP Air Portugal, a Star Alliance member, would like to welcome you on board our flight TP1688. Our flight time to Lisbon will be 1 hour and 35 minutes. Please fasten your seatbelts, make sure that your seat bags are upright, the tables are stowed, and open the window shade for takeoff. For safety reasons, we will dim the cabin lights for takeoff. TAP Air Portugal, in co-share with its Star Alliance partners, and SATA, wish you a very pleasant flight. Thank you.
Sound Squadron.
dados. Portanto, uma vez mais, é permitido fumar em todo o avião, incluindo cigarros eletrónicos. Informamos, de acordo com a legislação portuguesa, a quantidade de bebidas alcoólicas consumidas a bordo é limitada. Durante o voo, serviremos uma refeição ligeira. Gostaríamos de deixar um convite especial aos clientes da Mouser Co., Gold e Silver a bordo. Se não é cliente, apresentamos-lhe um renovado programa de fidelização da TAP Portugal, agora mais simples e com ainda mais opções para si. Com a TAP Mouser Co., sempre que for. Clientes de Portugal, ganha até 1.900 milhões. Faça a sua inscrição em flighttap.com, não desperdice as milhas deste voo. Elas valem descontos em voos futuros quando aterrar. Poderá continuar a ganhar ou a trocar as suas milhas com um dos mais de 100 parceiros. A tripulação estará à vossa inteira disposição. Desejamos uma boa viagem. Obrigado. Ladies and gentlemen, this is the Falcon. We also begin on behalf of the crew. As a safety precaution, we recommend that you keep your seatbelt fastened while the sign is on and whenever you are seated. I'd like to remind you that smoking is not allowed, including electronic cigarettes, and that according to Portuguese legislation, the amount of alcoholic beverages consumed on board is limited. During the flight, we'll be serving a light meal. We would especially like to welcome Top Miles, Gold and Silver clients on board today. If you have not yet joined this program, we would like to present TAP's new loyalty program that is now simpler and offers you even more options whenever you fly from Portugal and Canada to 1,900 miles. Join now at flytop.com and request the miles you would earn on this flight. These miles can give you discounts on future flights. You can also keep earning miles when you land or redeem your miles at one of the 100 partners. If you need any assistance, please not hesitate to call the cabin crew and request the flight. Thank you.
Relativamente à prolonga que eu preferi, a ótimas condições para a nossa aterragem, de qualquer modo mais frio do que a verdadeira, neste momento estão previstos 10 graus Celsius. Muito obrigado mais uma vez para a vossa disponibilidade, da nossa companhia. Seja um ótimo resto de noite e um excelente fim de semana para todos nós. Muito obrigado. Vamos ver no Porto Flight, for information on cruising altitude of 38,611 meters. Have an outside temperature of minus 56 degrees Celsius. And wind is from the left, west side, around 50 kilometers per hour. We forecast arrive at Sotro at 11.30 p.m. local time, in the same hours in Madeira. And another lovely weather in Sotro, but colder than Madeira as usual. Only 10 degrees Celsius, warmer than most capitals of the rest of Europe. We have a nice weather on arrival, as I said, and regarding the arrival, we have a delay of 15 minutes. Have now forecast one at 11.30, the initial scheduled time was at 11.50. And this delay was due to late arrival on his aircraft from Chihuahua with our crew. And the problem was we have air traffic congestion at Lisbon Airport at that time, meeting ready on schedule, but have a delay of 20-25 minutes to lot of aircrafts for takeoff and landing. So thank you again for your choice to fly with us from Israel. And if you have the chance to go on this end, we will take a bit more of the information. Meanwhile, have a rest of our pleasant night. I'll show you nice. So,
aterramento de momento, aterraremos no aeroporto Humberto Delgado, em Lisboa. São 23 horas e 15 minutos, hora local, a mesma hora que na Madeira. A temperatura é 10 graus. Lembramos que devem manter os cintos de segurança apertados e pedimos agora que endireitem as costas das cadeiras, levantem as mesas e abram, por favor, as cortinas das janelas para a aterragem. Os aparelhos eletrónicos devem ser desligados, exceto se ativada a função de modo voo ou equivalente. A função Bluetooth terá de ser desativada a partir deste momento. Relembramos que não é permitido fumar, incluindo cigarros eletrónicos. Informamos que as luzes da cabine serão reduzidas antes da aterragem. Obrigada. Ladies and gentlemen, we are about to land at Humberto Delgado Airport in Lisbon. The local time is 15 past 11pm. Same time as Madeira. The ground temperature is 10 degrees Celsius. Please ensure that your seatbelts are securely fastened, your seat bags are upright, tables are stowed, and open the window shades for landing. All personal electronic equipment must be switched off, except if set in flight modes or equivalent profile. Bluetooth function shall be deactivated from this moment on. Be reminded that smoking is not permitted, including electronic cigarettes. We inform you that we will dim the cabin lights before landing. Thank you.
passageiros, acabamos de entrar no aeroporto Humberto Delgado em Lisboa. Pedimos que permaneçam sentados com os cintos apertados até que o sinal seja desligado. Quero, por favor, verificar que levam convosco toda a bagagem de mão. De forma a evitar a queda de objetos soltos, recomendamos precaução na abertura das bagageiras. Desejamos que a viagem vos tenha agradado e esperamos vê-los em breve a bordo da TAP Air Portugal em condições com os seus parceiros Star Alliance e SATA. Boa noite e obrigada. Ladies and gentlemen, we have just landed at Humberto Delgado Airport in Lisbon. Please remain seated with your seatbelt fastened until the fastened seatbelt sign is switched off. Please check around your seats to ensure that you have collected all your personal belongings. We ask you to open overhead compartments carefully to prevent baggage from falling. It was a pleasure having you with us, and we look forward to welcoming you on board TAP Air Portugal in code share with its airlines partners in SATA. Goodbye and thank you. Oh, shit.
Obrigado. Okay.